Meus amigos, meus colegas, meus compadres e parentes que se encontram aqui, especial que vieram da Bahia, de Sergipe, de Alagoas, de toda a localidade do Nordeste, tem gente aqui dando presença. Do Ceará a gente nem se fala onde está situado o Varandão da Fazenda, dos 184 municípios do Ceará sempre dão presença. Agora os que dão mais presença é Tauá, Parambu, Independência, Crateús, Novo Oriente e São Miguel do Tapuio. Esses lugares são mais os vizinhos, mas de toda a localidade, quando tem show aqui, o Varandão fica lotado. Isso é bom por demais, eu me sinto feliz com isso e pedindo. Vamos se inscrever todos no canal Varandão da Fazenda e compartilhando essas músicas com os colegas que não vieram assistir, ensinando como é que se inscreve no canal Varandão da Fazenda, meus amigos, que já tem para mais de 1.600 gravações e eu continuar fazendo isso todo dia que Deus quiser. O Niltinho faz pesquisa, os colegas pedem a música, o Niltinho faz pesquisa e eu chamo os cantores e eles vêm com prazer. Muitos já conhecem aqui o Varandão e quando chega é uma festa. Quando chega é uma festa, na saída é outra festa. E assim é muito gostoso, meus amigos. A gente vive feliz, procurando fazer os outros felizes. Pois Gal Costa, canta mais a outra música bonita, a Chuva de Prata. Vamos que vamos. Quero fazer esse vídeo e mandar para o canal Varandão da Fazenda, para quem quiser ouvir música bonita e gostosa de ouvir. Vamos que vamos, Gal Costa. Pode começar, eu quero fazer esse vídeo e mandar para o canal Varandão da Fazenda. Se tem luar no céu, retira o véu e faz chover sobre o nosso amor. Chuva de prata que cai sem parar, quase me mata de tanto esperar. Um beijo molhado de luz sela o nosso amor. Basta um pouquinho de mel pra dançar, deixa cair o seu véu sobre nós. A lua bonita no céu molha o nosso amor. Toda vez E como é que vai, Carlinhos? Vamos seguir juntos, misturar. vai sem medo de se arrepender. Princesa do Voo, Acreditar no que Beatriz, a minha moça do Voo. pode fundo, isso é que é viver. Ei, Nicole, charmosa. As princesas do Voo, cada uma é mais charmosa. Cola seu rosto no meu, vem dançar. Pinga seu nome no breu pra ficar. Enquanto se esquece de mim, lembra da canção. Toda vez que o amor disser vem comigo, vai sem medo de se arrepender. Você deve acreditar no que eu digo. Pode fundo, isso aqui é viver. Chuva de prata que cai sem parar, quase me mata de tanto esperar. Um beijo molhado de luz sela o nosso amor. Enquanto se esquece de mim, lembra da canção. A lua bonita no céu Princesa mimosa, molha o nosso amor. as mais importantes da família.
família, meu Deus do céu, linda, obrigado, Gal Costa, valeu. Pois logo depois do show procure o padre da fazenda para você escolher um casal de cada animal aqui da minha fazenda. É uma vaca, um touro, uma cabra, um carneiro, e uma ovelha e um carneiro, de tudo de raça para vocês levarem. O que não tiver, o fazenda vai me entregando, eu vendendo para os amigos que vieram para a fazenda, e os que tiverem fazenda. Os que não tiverem, aproveitem e vende mais um dinheirinho para curtir na vida. Isso é bom demais, meus amigos. Agora eu tenho o prazer de fazer isso. Se alguém perguntar onde vocês encontraram esses animais, pode dizer com toda sinceridade: foi encontrado na fazenda de São Antônio Moreira, na região dos Inhamuns, no município de Quiteranópolis, a 5 quilômetros da sede. Essa cidade já fica quase divisa do Ceará com o Piauí, mas é uma região boa, semiárida, chove pouco, mas o homem está preparado, feliz da vida. Criando a fazenda dele, do homem tem mais de 200 vazantes. No inverno ele solta os animais no cercado, e no verão é nas vazantes, meus amigos. Mas todos são os animais bem cuidados. E eu me sinto feliz com isso, meus amigos. Vamos que vamos. Peço a todos, vamos fazer alguma coisa que preste hoje do bem. Todo dia a gente fazer o bem, é dia de solidariedade, a gente participar com os amigos. Aquilo que o amigo não tem e você tem sobrando em casa, pode tirar um pouco do que você tem para ajudar quem não tem, que isso é muito bom. Se a pessoa que recebe fica feliz, quem entrega se sente muito mais feliz, porque está ajudando a quem precisa. Isso é muito bom. Pois vamos fazer alguma coisa que preste hoje de bom para você e para os amigos, que a vida é muito curta, meus amigos. Vamos ser solidários uns aos outros, brincando com direitinho e com respeito. Isso é muito bom. E na entrada do varandão diz a recomendação, como é que os mandamentos aqui do regulamento do varandão, para todo mundo brincar direitinho, para nunca houver briga, porque se houver uma briga, vai gente pro cilindrão. E até agora a finalidade do varandão não é prender ninguém, é que todo mundo brinque feliz e faça os outros felizes. Isso é a recomendação do varandão da fazenda. E eu peço a todos, vamos seguir juntos, misturados, seguindo nessa mesma estrada, obedecendo o que Jesus Cristo nos recomendou. E até outra oportunidade, meus amigos. Aguarde que vai ter mais música. Isso é bom por demais. E vamos que vamos.